Atenção, emissoras, para o toque de 5 segundos. Pois é, quantas coisas nós encontramos nesse universo chamado internet? As pessoas adoram compartilhar momentos e a gente, é claro, adora olhar. Aonde existe alguém que quer falar, tem sempre alguém escutando. Pelo menos este é o princípio básico da comunicação. E a nossa imaginação voa quando o assunto é comunicar. Na evolução da nossa história, arranjamos meios de comunicação cada vez mais sofisticados e modernos. A velocidade das informações foi tomando proporções maiores e a comunicação começou a atingir a população em maior quantidade através dos jornais, revistas, rádio e TV, até chegar à onipresente internet. Mas afinal, qual é o impacto da internet nas grandes mídias? Essa mistura toda trouxe uma grande revolução para os meios de comunicação. O medo sempre se fez presente quando uma nova mídia aparece. Foi assim com o surgimento do rádio, que assustou muitos jornais. A criação da TV deixou os radialistas apavorados. E agora com a internet, como é que faz? Alguns dizem que esse pavor todo foi à toa. Mas as mídias estão se adaptando ao novo e acreditam que tem espaço para todo mundo. Pelo menos é o que dizem os jornais, lendo impresso ou digital. Para a gente saber mais essa transição do impresso para o digital, a gente veio aqui na Folha de São Paulo para a gente entender um pouquinho isso e o Roberto vai me ajudar. Roberto, me conta um pouquinho, como que foi? Você pegou essa época que estava todo mundo descobrindo a internet para o jornal? Eu estou na Folha desde 98. Eu trabalhei muitos anos no impresso e depois fiz essa migração para o digital há 3, 4 anos atrás. A Folha tem um site, tem uma versão na internet desde 95. A internet comercial chegou ao Brasil em 1º de maio de 95. A Folha lançou seu site 9 de julho de 95, desde o comecinho. A Folha foi rápida. O começo dessa operação digital, ela consistia de uma operação separada da operação do impresso. Então, até 2010 era uma operação separada, era uma redação diferente, eram pessoas diferentes, era uma cadeia de comando diferente. E em 2010 a Folha unificou essas redações. Então hoje, todo mundo que trabalha na redação da Folha produz para todas as plataformas. Hoje o jornalista tem que saber andar nas duas plataformas, sim, e falar, sim, com as pessoas, sim, nas duas. Falar, tirar foto, filmar. O que eu acho que existe um grande aprendizado, tanto para a redação quanto pensando na empresa inteira, é que o digital ele exige conhecimentos e exige integração entre áreas diferentes fora da redação num nível muito maior do que o impresso. O quê, por exemplo? Você precisa entender e conversar muito mais com pessoas de tecnologia. O lado comercial tem um papel muito diferente do que no impresso, nesse sentido. A circulação, a antiga circulação, muda muito, porque no digital você conhece muito mais do leitor, você tem muito mais informação sobre a pessoa que você está... É muito mais próximo. É muito mais próximo. Então a redação tem que entender esse mundo muito mais do que ela tinha que entender quando havia só a versão impressa do jornal. E a questão da linguagem, Roberto? Como que é uma notícia escrita para o impresso, uhum, e como que é uma notícia escrita para o digital? Eu acho que o que nós jornalistas somos confrontados o tempo todo na internet é com a disputa pelo tempo do leitor. Você tem métricas, não é que você escreve e manda matéria e você torce para que alguém leia. No digital você consegue saber se a pessoa leu, quantas pessoas leram, até que ponto as pessoas leram, quanto tempo elas dedicaram ao seu conteúdo. E você está fazendo isso num universo em que as pessoas têm muito, muita opção de conteúdo, mas muita, tem um universo gigantesco. Então essa guerra pela atenção do conteúdo ela é brutal, né, no meio digital. Acho que isso sim é o vetor que mais força o jornalista a tentar escrever melhor, a tentar ser mais sucinto, a tentar produzir um vídeo mais direto. E os jornais também estão indo para as redes sociais, né? Uhum. A questão da linguagem também muda para as redes sociais? Sim, nas redes sociais você tem que tentar prender a atenção desse leitor e fazer com que esse leitor venha para o seu site. Elas são uma plataforma de distribuição e de uma vitrine muito grande para o conteúdo que você produz. Hoje em dia, como captar o cara que tem tantas opções
Vocês têm um jeito diferente do impresso de fazer isso? A gente tem que procurar, trocar manchete, atualizar manchete. A internet no Brasil, particularmente, ela é muito nervosa. A gente troca muita manchete, é uma cultura que se... No Brasil, mais? Sim, mais do que lá fora. A gente está falando para um público muito ávido por consumo de informação digital. E você falou desse avalanche de notícias, uhum. né? Como é que é para o jornalista e para um jornal de grande porte essa concorrência tão direta? O trabalho nosso não é imprimir papel, nosso trabalho é fazer essa curadoria, é mostrar para as pessoas o que é relevante e escrever isso de uma maneira interessante. E aí pegar esse conteúdo e distribuir em várias plataformas, inclusive o papel. Acho que nisso que um jornal, esse é um papel que um jornal tem que ter para ele se diferenciar no meio da selva da internet. Vocês que vão atrás da notícia, a internet ajuda também a achar? Ajuda. A gente recebe muita informação de leitor, a gente vê muita coisa em rede social, a gente tem um canal de WhatsApp, os leitores mandam muita foto, vídeo, informação, dica. E como saber o que dá audiência, assim, vocês têm? Você vai pegando esse feeling aos poucos. É óbvio que a gente quer audiência. Mas o nosso norte continua sendo produzir o que a gente considera relevante jornalisticamente. Se a gente fosse produzir só o que a gente acha que vai dar audiência, a home da Folha e o nosso feed de notícias seria muito diferente do que ele é. A gente continua sendo um jornal, a gente continua tendo que informar para as pessoas o que a gente acha que as pessoas deveriam saber. What you like, what I like, why can't we both be right? Quem que é o leitor do impresso hoje e quem que é o leitor do digital? Bom, a gente faz algumas pesquisas estratégicas para uso interno, tanto com os assinantes do impresso quanto com os assinantes do digital. A gente tem 30 milhões de visitantes únicos por mês no site. É um número portentoso para qualquer parâmetro mundial. Hein? E eu sempre digo aqui na redação que a internet possibilitou a um jornal como a Folha um alcance muito maior do que ela poderia sonhar um dia ter se estivesse restrita à versão impressa. O que você acha desse futuro aí, o impresso? Você acha que o impresso vai sobreviver à internet? Vai dar para conviver o jornal impresso com o portal digital? O que você acha? Difícil responder essa pergunta. Bastante difícil responder essa pergunta. Acho que tem uma leitura muito pessoal aí, que tem acontecido até agora, não é um efeito necessariamente de substituição. Então, a TV não acabou com o cinema, não acabou com o rádio, toda aquela discussão que você olha lá para metade do século XX, de certa maneira ela se reproduz agora. Então acho que tem esse efeito, um conteúdo vai agregando ao outro, porque as pessoas estão dedicando cada vez mais parte da sua vida ao mundo digital. Então tem tempo para isso. O que a gente precisa fazer é brigar pelo tempo das pessoas. São tantas mensagens indo e vindo, vários emissores e vários receptores a cada instante. Quem podia imaginar que chegaríamos em uma fase onde a informação também pode ser feita por nós? Por um lado é ótimo, por outro, podemos nos sentir perdidos no meio desse caos todo. Estamos conectados em várias mídias ao mesmo tempo de inúmeras formas. É no celular, no tablet, no notebook, na TV, no rádio. Não sei como a gente consegue fazer isso, gente, sinceramente. O incrível é que a gente consegue e já estamos até bem acostumados. Por exemplo, esse programa que você está assistindo, daqui a pouco já vai estar no site da TV e ainda estamos sendo transmitidos pela internet, através do aplicativo de celular e pela nossa página. Mas essa coisa de interatividade é mais antiga que a internet. O rádio sempre introduziu a participação do ouvinte em sua programação, em que eles mandam sugestões, opiniões e recados. Foi o Adriano Emanuel. Imagina agora com a internet. A gente tá aqui na Rádio Banzai, uma rádio que só toca música oriental e ela é só da internet. Você não vai achar no seu rádio, no seu dial, você não vai achar, é só na internet, né, Celso? É isso mesmo. Eu quero que você me explique um pouquinho o começo da rádio, como que vocês pensaram nela, como que surgiu essa ideia? Eu sempre fui um amante da internet, estudioso do assunto também. Mas tudo começa, com um outro projeto que nós tínhamos, que é a Rádio Fênix, uma programação feita para brasileiros no Japão, via internet, e deu muito certo. E essa rádio, ela tocava música brasileira para o pessoal que estava no Japão, era meio que um caminho inverso. E nós começamos a verificar que tinha muita gente pedindo também por música japonesa, né? Tanto lá do Japão, quanto pessoas aqui do Brasil. E aí, atendendo a essa demanda bastante grande, nasce a Rádio Banzai, em novembro de 2005. Rádio Banzai, 10 anos ligado em você. Gente,
pensaram em ter a rádio na AM, ter a rádio na FM ou não? A questão da música japonesa, o interesse pela cultura japonesa sempre foi uma questão um pouco de nicho, um segmento específico, que nem sempre é de interesse das emissoras, ou era possível a gente pensar em conseguir uma concessão em uma emissora de radiodifusão, né? E a internet apareceu, abrindo grande oportunidade para as pessoas que queriam saber de interesses de específicos, de nicho, que foi o caso da música japonesa também, né? Advanzai, o Triple A com o Sayonara no Miami. Fizemos uma grande pesquisa que apontou realmente um grande interesse não só de pessoas da comunidade japonesa no Brasil, mas por pessoas de várias outras etnias que, de uma forma ou de outra, já gostavam, admiravam a cultura japonesa. E aí não limita só a São Paulo, né? Não. Vai... Nós temos aí realmente um público bastante espalhado, né? E na totalização, nós chegamos a ter uma audiência muito maior do que emissoras de radiodifusão aqui de São Paulo. Porque na internet as medições de audiência são um pouco diferentes, né? Como são? É por acesso no site, né? Você tem os indicadores estatísticos, né, de acesso, onde nós podemos identificar aonde a pessoa está, através de que tipo de equipamento ele está acessando, que sistema operacional, né? Mas nós temos cerca de 40 mil visitantes únicos, para cerca de 80 mil acessos mensais. E uma coisa que é muito curiosa aqui na Rádio Banzai é a estrutura, porque geralmente quem faz rádio pela internet não tem uma estrutura assim, né? É, a internet é fantástica, né? A internet ela possibilita qualquer jovem do quarto do seu apartamento abrir um canal e fazer sua programação. Mas desde o começo a ideia sempre foi fazer uma estrutura profissional e o público enxerga isso, né? A diferença quando você tem profissionais produzindo, apresentando o conteúdo, né? E a emissora se mantém com anunciantes. Exatamente, 100% com anunciantes, né? Os anunciantes também vêm enxergando aí o nosso poder de penetração, né, dentro da audiência. Você acha que eles estão vendo? Você acha que já começa a ter uma visão para a internet ou ainda é mais nas rádios tradicionais AM e FM? Tá melhorando bastante, mas desde a época que nós começamos há 10 anos atrás, né, as agências de propaganda já criando suas estruturas específicas, né, para trabalhar com os veículos de internet, né, sites, incluindo a rádio também, e os anunciantes também, né? Vendo que a internet é um caminho sem volta, né? Em relação ao seu público e, por isso, é importante anunciar também, saber anunciar na internet. Projetos de vida com Renato Botuim. Oferecimento? Já trabalhou também em rádios FM, AM? Sim. Como que foi essa transição para as rádios? Não é só você pegar um sinal de rádio e colocar na internet, né? A interação é total, né? Os nossos locutores estão lá. É, mexendo nos botões, colocando anúncios, colocando comercial, ao mesmo tempo tendo que se relacionar constantemente com pessoas o público. Pessoas falando na hora com ele. Seja no nosso instrumento da sala de bate-papo, seja nas redes sociais, o WhatsApp, né? E este contato é uma coisa que o ouvinte gosta, preza e exige da nossa equipe, né? Então, muitas vezes o locutor que trabalha em rádio e internet, ele tem que ter um preparo diferente. Ele precisa ser tão simpático no microfone, quanto no teclado. Grande abraço aos amigos da equipe da TV Gazeta, sejam muito bem-vindos à Rádio Banzai. E a questão da programação? Porque tem muita rádio que é a MFM e tem, né, a sua programação espelhada para online. Sim. Como que é? Muda a questão da programação dessas rádios com uma rádio só para a internet? Sim. Na internet, o público que está acessando um site, qualquer coisa na internet, ele precisa ter controle. Esta liberdade é uma coisa que você não pode podar do usuário da internet. E a nossa Rádio Banzai já nasce assim também, né? Praticamente 100% da programação é por pedido do público. Diferente do tradicional em rádios convencionais, onde você tem uma programação, você tem interesses comerciais específicos e você tem que tocar determinado artista, determinada música. Aqui na Rádio Banzai nós tocamos o que o ouvinte quer. Na Banzai o som de Touch Come to Earth. E como você analisa o futuro das rádios tradicionais, a MFM, você acha que vai continuar, vai dar para conviver com a internet? Essa questão das mídias tradicionais, o rádio difusão em AM ou FM com a internet, já é um convívio de longa data, né? Uma não substitui a outra, né? Acredito que as rádios de internet, ela tem uma função específica, ele atrai um público específico, né? Então, a audiência de rádio, na verdade, ampliou muito.
No Brasil, a TV é uma das mídias mais fortes. Muitas pessoas ainda assistem os telejornais e as típicas novelas diariamente. Ver TV a cores na tábua de um índio, como diria Cazuza, é possível sim, já que ela está presente na maioria dos lares brasileiros. Com tantos conteúdos e opções para assistir, fica difícil disputar qualquer atenção com a telinha. Talvez a internet no seu início não aparentava se tornar tão poderosa como a TV. Afinal, como crescemos sendo influenciados por ela? Lembramos de falas de personagens famosos e paramos tudo que a gente está fazendo quando aquela musiquinha do plantão começa a tocar. E todo mundo corre para ver o que aconteceu. Pois é, muita gente não abre mão de estar religiosamente em frente à TV para assistir seus programas favoritos. A TV ainda está em muitas casas brasileiras e é difícil concorrer com ela. Aqui, na casa da Dona Lala, né? Isso. Todo mundo assiste. A Bruna é filha da Dona Lala e a Agatha, que é a sobrinha, também assiste. É? Você assiste muito? Me conta aí, por que a gente gosta tanto de TV, gente? Eu, aqui em casa, pelo menos, a gente ainda gosta muito de TV por conta das novelas. É uma coisa que a internet não tem essa magia ainda da novela, né? Reúne todo mundo para ver novela? Todo aqui na mundo, casa de todo vocês? Mundo. Aqui, assim, antes a gente não tinha muito. Cada um ficava no seu cantinho, assistia, depois a gente comentava. Agora não. Então a gente assiste geralmente todo mundo junto, que a Bruna chega, o pessoal chega. Então é. É o momento de reunir. Aí a gente está sempre junto. Então, além de novela, o que mais que vocês assistem? É porque o que acontece, já começa a reprisar as novelas já na tarde, né? E aí vai pra noite, aí você tá assistindo, o marido chega também, quer saber a novelinha, o que aconteceu? Também, né? O marido que também. Claro, né? Aqui todo mundo, só o pai dela que não assiste. É que o pai dela gosta de outra coisa. O que que seu pai é viciado? Futebol. Mas é TV também. É TV também. O que você assiste na TV? Novela. Esse é o jogo mais divertido do mundo! E rola aquela interação com a internet na hora que tá assistindo a novela? Eu sou viciada no Twitter e no Snapchat. A minha mãe não tem Facebook, Twitter, mas a gente tem um grupo da família de WhatsApp. Você também tá no WhatsApp? Tá. Sim. E aí, na hora da novela, ó. Todo mundo, essa hora, já começa a falar da mandar. Expectativa da novela, tira foto da televisão. Mentira, tira foto da manda, a gente manda. Gente, que ótimo isso. É. Aí, por exemplo, a gente tem um grupo da família e é só mulher no grupo. Aí, o comentário geral é sempre a beleza do Amizé. Isso é um exemplo da internet também, reunindo vocês. A gente assistia, ouvia no rádio, né? E eu cresci com isso, assistindo a novela, ouvindo a novela no rádio. E depois começou na TV, que eu cresci, que eu vim embora pra cidade. Nossa, pra mim era o máximo, ainda é até hoje. E o que você tá achando da internet? Você acha que... Gosto que muito. Que é melhor que a TV? Não. Não, não. TV não. A TV você tá ali, você não precisa, você liga ali, põe lá, já te dão tudo. Internet você tem que procurar. E tem pessoas que não sabem ainda mexer muito com internet. E quando vocês perdem um episódio da novela, vocês vão pra internet assistir? Sim. Vai no site da emissora e entra no site dos 10 mandamentos pra ver o capítulo. Pra acabar de uma vez por todas com a escravidão do nosso povo, mãe. Custe o que custar. E na internet vocês acharam outras coisas pra assistir? Vocês assistem filmes? Vocês fazem isso? Tem o Netflix. E a Agatha, por exemplo, ela tá assistindo bastante Netflix agora. Você apresentou Netflix? Na verdade eu tô assistindo mais sobre YouTube no portátil. No YouTube também. O que você assiste no YouTube, Agatha? Um monte de diferentes coisas. E são mais legais do que na TV? Não. Na TV são mais legais ainda. Vocês acham que a internet ainda vai passar a TV algum dia? Eu acho que não. Eu acho também que não. Por quê? Não. Porque a internet não chega assim no pessoal que é mais carente. Muitos não sabem mexer. E a TV não, a TV já tá lá, né? A internet não vai superar a TV. Eu acho que a tendência é as duas se complementarem. Né? Como acontece hoje, por exemplo, que as pessoas comentam a novela na internet. As pessoas buscam notícias sobre TV na internet. Eu acho que uma complementa a outra. A não ser que
a disputa aí, seja com canais como Netflix ou outras vertentes. Tem gente que não vai abrir mão da TV. Entendeu? Então, e é uma coisa cultural também do brasileiro, né? É uma coisa cultural. Tá muito no sangue do brasileiro a TV. A TV ainda tem esse poder de todo mundo sentar em volta, assim, sempre vendo um filme, uma novela, um telejornal, um desenho com as crianças. Ela tem esse poder de ainda reunir pessoas em volta. E a internet cada vez mais separa. Dizem que se não pode vencê-los, junte-se a eles. Essa é uma boa definição para a convergência de mídias. Hoje os aparelhos de TV têm até acesso à internet. Além disso, as emissoras migram e produzem conteúdos para a internet. Ouvimos muito que elas estão sentindo cada vez mais a diminuição da audiência dos programas de sucesso. Dos 11 ministros, deixa comigo. Eu fiz uma decisão. Ricardo, eu quero saber como que está a relação entre internet e TV. Nos primeiros 10 anos da internet, no Brasil, 95 até 2005, acho que a internet basicamente se alimentava da TV. Todas as notícias da TV, do jornalismo ou de entretenimento, capítulos de novela, tudo vinha da TV e seguia para a internet. Hoje, eu acho que é uma mão contrária a isso. Eu acho que hoje, basicamente, você não vê quase programas de TV que não façam uso da internet. Acho que mudou o foco. Acho que hoje as TVs se alimentam da internet muito mais do que o contrário. Você acha que a tendência é essa, sempre se basear mais na internet? As pessoas não estão assistindo muito TV ainda pela internet. Por exemplo, novela, a novela atual da Globo, Regra do Jogo, tem uma média de 500 mil espectadores que acessam o vídeo da novela por dia. Isso perto do que a Globo tem no Brasil inteiro é muito pouco, porque a internet oferece tanto conteúdo que fica meio difícil a pessoa ir procurar o conteúdo da TV na internet. Acho que o esporte é uma grande área que pode fazer as pessoas procurarem a internet para assistir televisão. E as emissoras também estão fazendo de colocar a programação delas na internet e cobrar, né? Mas isso ajuda na receita final? É mais um lugar para ganhar dinheiro para as emissoras? Eu acho que ainda não. Acho que não dá dinheiro isso. Eu acho que a Gazeta até faz bem de oferecer gratuitamente o seu conteúdo, porque eu acho que ninguém vai pagar se ele tem a TV em casa. Desculpa, eu acho que é difícil a pessoa falar, vou pagar R$ 29,90 para assistir a novela das 7 na internet, quando eu posso simplesmente ligar qualquer TV e assistir. As emissoras de TV, Ricardo, estão sentindo a vinda tão forte da internet agora? Você acha que elas estão receosas? Eu acho que quem mais ficou receoso com a vinda da internet, primeiro foram jornais impressos e revistas. Aquilo foi meio assustador. A TV não tem por que se preocupar, acho que nem com a internet, mesmo porque ela trabalha junto com a internet hoje. Mas o que a TV tem, então, que a internet não tem? Hábito. Se chega em casa, tudo bem, meu computador pode ficar lá ligado, mas eu fico o dia inteiro, sabe, 600, 700 vezes por dia, eu fico apertando o zap, já troquei o controle remoto 20 vezes. Então a gente entra todo dia aquele horário para assistir. Agora a internet, como é conteúdo on demand, você pode entrar a hora que você quiser, você não tem esse hábito. E a TV, você vai ter esse hábito pro resto agora, da vida. A Diarista, eu acho que foi uma das séries mais legais. Mas com os vídeos on demand, o hábito tá mudando um pouco, né? Agora eu vejo o programa a hora que eu quiser, no momento que eu quiser, né? Hoje você tem Netflix, hoje você pode ver Mulheres às 10 horas da noite, pode ver Os Gols da Rodada às 3 horas da manhã. Então acho que isso vai mudando o hábito. Mas o grosso do público da Gazeta ou da Record, da Globo, continua sendo o horário que é passado o programa. E a gente vê que as novelas, esse horário nobre, né, tá cada vez perdendo mais audiência. Eu tenho números que mostram que entre 18 e 0 hora, a maior líder do país, que é a Globo, ela perdeu, sei lá, 25% de share, que é participação em TVs ligadas, né? Em 10 anos. Então, um de quatro telespectadores parou de assistir TV e foi fazer outra coisa. E o Netflix está investindo muito em conteúdos muito bons, de séries, né? Você acha que as TVs, as emissoras estão preocupadas com esses conteúdos, a qualidade? Acho que quem está preocupado com o Netflix hoje é a TV paga. Então, se você não gosta de esporte, por exemplo, se você não gosta de notícia, se você gosta de série, gosta de filme, para que você vai ficar pagando um pacote? E eu acho que as operadoras estão cometendo um erro enorme, que é empurrar para você canais que você não quer por um preço exorbitante, enquanto você pega uma assinatura desse streaming como Netflix e outros que vão vir para o Brasil, que você paga R$ 29,90.
E o futuro, Ricardo? O que você acha que é o futuro da TV aí? Eu acredito que todo mundo fala assim, ah, vai acabar a TV, mas também falaram que ia acabar o jornal, também falaram que ia acabar o cinema. Tudo dura e o cinema está custando uma fortuna, é uma das empresas mais rentáveis do mundo. A TV é onde tem a maior acúmulo de dinheiro publicitário do Brasil e do mundo também. Eu não vou falar 100 anos, que eu não vou estar aqui, mas sei lá, daqui 30 anos a TV vai estar da mesma forma. É, e a TV no Brasil é muito forte. Você acha que vai ter algum momento que a internet vai passar a TV? Acho que no Brasil não. Não? Acho que a TV tem de todos os países do mundo, o Brasil é o país onde a TV aberta é um fenômeno, não existe nenhum, nem nos Estados Unidos, não existe nada parecido com a TV aberta em lugar nenhum do mundo. As pessoas têm afeto ou paixão pela TV há 50 anos, então essa paixão não é porque surgiu a internet agora. Um beijo, até amanhã. A convergência de mídia não se limita apenas à disponibilização do conteúdo na internet, é muito além disso. Nós, veículos de comunicação e profissionais da área, devemos ampliar nossos horizontes como jornalistas, radialistas, cinegrafistas, designers, editores, buscando entender, dia após dia, qual é a melhor forma de propagar informação, independente da tela que você esteja. Que voltaram para São Paulo, confira. E aí, qual mídia você é? Gosta mais da TV, do rádio, do jornal ou da internet? Lá no nosso site você participa deste quiz e muitos outros. Temos um conteúdo exclusivo sobre o programa. Dá uma passadinha lá. Semana que vem mostraremos como a internet dá uma mãozinha quando o assunto é relacionamento amoroso, encontros e paqueras. Até semana que vem. Quando você fala que você baixou o Tinder e que você tá no Tinder, já vem aquela coisa de, ah, você está procurando por relações que não tenham afinidade. Já serve pra procurar alguém mesmo, né? Não é pra se divertir.